Fala, rapaziada, beleza? Estamos aí hoje finalizando essa Coffee Racer. Você tá doido? Esse cliente aqui é da região, não vou lembrar certo o nome da cidade. Comprou kit e comando nosso e foi montado lá na cidade dele e veio pra gente dar um acertinho fino hoje, ó. Uma fretadora trouxe a moto aí, já fizemos o enquadramento de comando, faz total diferença, fizemos um acerto também. Vou dar uma palhinha aqui só pra vocês, mas esse não é o ainda o nosso vídeo. Pura original preparado, rapaziada. Fizemos tudo que dá, foi aberto até rasgar. E hoje, rapaziada, vamos fazer um upgrade aqui nessa moto. A gente vai substituir esse carburador. Por quê? Já vocês vão entender, vou mostrar pra vocês, beleza? Como que tá, como que é e o porquê que a gente vai mudar. E vocês vão entender aí um pouquinho sobre esses tipos de preparação aí de motos importadas. O que que muda, por que que a gente altera. Então, esse mundo racing aqui foi da onde eu vim. Pratiquei motocross, fui piloto e mecânico, né, por muitos anos. E hoje estamos aí na mecânica e na preparação. Que eu acredito que não existe preparador que não foi mecânico, né? E se existe, alguma coisa tá errada. Que antes de saber preparar, nós temos que saber arrumar. Se a gente não sabe arrumar, como que a gente vai preparar? Então, o conhecimento, né, de um preparador vem de anos ali de trabalho, anos de estudo, dedicação. Aqui, ó, só para vocês entender, tô dando um sofrendo aqui para tirar. Essa borracha aqui é a borracha e já é a caixa do filtro de ar dessa moto. Então, ó, para vocês ver, a própria borracha, né, que é o condutor, já vira a caixa do filtro de ar. E por que que eu tô tirando ela? Porque o certo seria tirar o subframe dessa moto, parafuso aqui e aqui, e arrancar tudo, só que também sai o escape. Como a gente vai ter uma complexibilidade para acertar esse carburador, então ali estando mais fácil da gente manusear, melhor. Então a gente vai tirar isso aqui, vamos fazer um pré-acerto. E quando a moto estiver pré-acertada, nós vamos colocar isso aqui no local e fazer os testes finais, porque isso aqui vai influenciar no acerto. É como se fosse uma corneta, né? Então eu vou terminar de tirar aqui, ela é bem dura mesmo. Tem que ser assim, porque tem que vedar toda a sujeira, né, que possa entrar dentro do motor. Então isso aqui é o que faz a vedação dessa caixa aqui, que acaba tornando, né, um ambiente. Tudo aqui vira caixa do filtro de ar. E aí, para vocês verem, ó. Até tem como melhorar isso aqui. Já pensei em colocar uma travessa aqui dentro para deixar mais aberto aqui, ó. Esse vídeo vai ser massa, rapaziada. Assim, ó, quero deixar mais assim. Só que ela tem esse desvio por causa da suspensão traseira. Então bora lá, acompanha aí que vocês vão entender o que que eu quero fazer e aonde eu quero chegar. Vou mostrar para vocês o funcionamento com esse carburador e depois com o outro. Então, rapaziada, o maior foco aqui da substituição desse carburador é por causa disso aqui, ó. Tá? O que que eu poderia fazer nesse aqui? Eu posso preparar? Posso. Eu colocaria aqui uma resina, uma espécie de um durepox aí para vocês que não conhecem resina.
nessa parte aqui, ó, daqui pra cá, colocaria uma resina e faria, né, o torneamento em grau para melhorar o desenho desse carburador, tá? E outro detalhe, esse aqui é um TM24, deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês. E rapaziada, esses iPhone tá deixando a desejar, né? Aí, ó, TM24 para um PWK26. Essa moto roda na gasolina V-Power Racing ou na Podium. V-Power Racing não tem em todo o Brasil ainda, tá? Só em alguns lugares, custa em torno de R$11 o litro, depende da região. Mas é uma gasolina boa para fazer acerto. E aí a cada 70% de V-Power, a gente usa 30% de Avigás. Ou seja, gasolina de avião, não é querosene. Muitos vão me perguntar, ah, é PowerJet. Cara, isso aqui pra mim não vale de nada, tá? Tanto que eu vou isolar, tanto em cima quanto aqui. Por mim, eu até nem queria que tivesse vindo isso aqui. Isso aqui não dá potência nenhuma. Quando você acerta o teu carburador baixa e alta, e média, isso aqui não precisa. Tudo que isso aqui mandar a mais, eu vou estar causando, né, um engordamento na minha mistura. Vai engordar minha mistura. E essa moto não vai trabalhar legal. Então, geralmente, quem usa isso aqui tem que deixar um pouco mais afinado para quando ele entrar, ele alimentar o suficiente. Mas não é algo que eu vou utilizar. Então, é isso. A princípio, a troca vai ser por isso. Agora, vou abrir aqui, porque o Mikuni tem um padrão diferente de numeração de giclagem e o Keirin tem outro. Então, eu vou abrir para mim estudar tanto a espessura da agulha, das agulhas, quanto os giclês e as dimensões internas do difusor, para mim poder fazer um pré-acerto e começar a dar partida nessa moto. Outro fator agora é aqui, tá? Os acoplamentos desses carburadores são diferentes. Então bora torneá-los aí para tornar os dois compatíveis lá com tanto com o coletor quanto com o condutor. Agora vamos fazer a parte traseira. A parte frontal já está pronta, 31,5. Agora a traseira com 44, externo. Agora é a parte mais gostosa. Mais gostosa. Então, como eu falei para vocês, né? A giclagem do Mikuni pro Keirin tem divergência na numeração, tá? Nesse caso, são a mesma rosca. Aqui vem um 110. E aqui no Mikuni, deixa eu tentar mostrar para vocês. Pera aí. O Mikuni, rapaziada, tá marcando aqui 0,12, mas em milímetros é um 140. Então eu consegui um aqui 140 do Keirin, e no Mikuni é um 0,12. Então nunca confundam os acertos. Aqui, ó, deu uma rasgadinha, tá vendo? Mas não tem importância, que aqui a própria borracha do filtro pega. E aqui é onde entra, na verdade aqui não entra nada. Aqui é onde é colocado uma esfera para direcionar o fluxo de combustível. E esse lateral é o da regulagem do ar. Beleza? Então no próximo vídeo aí já tenho esse motor acertado, funcionando, e depois dando uma puxada aí para vocês verem como é que ficou. Yeah.
Agora bora continuar os acertos. Essa foi a primeira partida para a gente ver como que reagia. Então já vi que a baixa tá legal, aceitou um acerto pelo parafuso, né, através do parafuso de ar. Então quando o parafuso de ar ele consegue tanto engordar quanto emagrecer ali a mistura e a marcha lenta, a gente sabe que o nosso chiclete de baixo está ok, tá? E agora vou acertar só o chiclete de alta. Ali deu para ver que ficou bem fina a alta, então vamos aumentar mais esse chiclete. E depois, claro, continuar a montagem da caixa, que vai influenciar no acerto, e colocar essa moto para rodar até chegar na nossa perfeição de acerto aí, beleza? Então, muito obrigado por estar assistindo. Forte abraço aí, que Deus abençoe cada um de vocês. E uma excelente semana aí para todos.